Quem nunca se incomodou com aquele barulho da máquina de lavar, né? Especialmente para quem mora em apartamento ou só gosta de um pouco de paz e sossego, aquele barulho todo pode ser um problemão. Hoje a gente vai dar uma olhada em como a tecnologia está tentando resolver isso. Pois é, essa é a questão. Se a ideia é ter um ambiente mais tranquilo em casa, uma máquina que treme, faz um barulhão, acaba atrapalhando tudo. A boa notícia é que, olha, a tecnologia evoluiu bastante e hoje vamos comparar duas gigantes que prometem exatamente isso: uma lavagem mais silenciosa. Então, para tentar acabar com esse, digamos, terremoto doméstico, a gente coloca frente a frente dois modelos super populares. Os dois prometem ser eficientes, econômicos e, o mais importante para nossa análise de hoje, muito silenciosos. Vamos ver no que dá. De um lado, a gente tem a LG VC4 e do outro, a Samsung EcoBubble. As duas são super conhecidas pela tecnologia que oferecem, mas a pergunta que não quer calar é: qual delas realmente entrega a lavagem mais quieta? É isso que a gente vai descobrir agora. E aqui começa a nossa batalha. Quando o assunto é diminuir o barulho, cada marca tem sua arma secreta, sua própria estratégia. Mas o objetivo é o mesmo: conseguir lavar a roupa sem atrapalhar o silêncio da casa. Vamos começar pela LG. A grande aposta dela é o motor Inverter Direct Drive. A ideia por trás é bem simples e, por isso mesmo, genial. O motor é ligado direto no tambor. Não tem correia, não tem polia, ou seja, menos peças se movendo. Menos peças significa menos atrito. E o resultado é uma máquina muito mais estável e que vibra bem menos. E claro, isso também costuma significar mais durabilidade, né? Já a Samsung... Bom, a Samsung ataca o problema por dois lados diferentes. Primeiro, com o motor Digital Inverter, que é um motor inteligente que ajusta a velocidade dependendo do peso da roupa. Isso evita aquele esforço desnecessário. E a segunda arma é a tecnologia EcoBubble. Ela dissolve o sabão com ar e água antes do ciclo começar, criando um monte de bolhas que entram no tecido mais rápido. Isso permite lavar bem até em água fria, o que é ótimo para economizar energia e cuidar das roupas. E na prática, o que isso significa em números? Olha só que interessante. Durante a lavagem, as duas máquinas ficam ali na faixa de 45 a 52 decibéis. Para ter uma ideia, uma conversa normal fica perto dos 60 decibéis. Então, esse nível de ruído é baixíssimo. É quase o silêncio de uma biblioteca. Ou seja, no ciclo de lavagem, as duas são super discretas. Essa tabela aqui resume bem as diferenças. A LG VC4, com um motor direto no tambor, tende a vibrar menos na centrifugação, que é um dos momentos mais barulhentos do processo todo. Já a Samsung EcoBubble se destaca pela suavidade nos ciclos mais leves, por causa do motor que se adapta e daquela ação das bolhas. A escolha aqui vai depender do que mais incomoda no dia a dia. Ah, e um ponto super importante: ser silenciosa não significa que a conta de luz vai vir um absurdo, muito pelo contrário. As duas são muito eficientes. Os motores inverter e os sensores inteligentes ajustam tudo direitinho: o consumo de água, o tempo, e isso resulta em uma boa economia no fim do mês. Mas agora a gente precisa falar de uma coisa que muita gente esquece e que é fundamental. E se o problema do barulho não for só a máquina? Pois é, muitas vezes a causa do ruído está fora dela e a solução pode ser bem simples. Exato. Um piso que não está bem retinho, colocar roupa demais no tambor ou até uma instalação que não foi bem feita. Tudo isso pode transformar a máquina mais silenciosa do mundo numa barulhenta. Então, antes de mais nada, vale a pena dar uma checada nesses pontos. Às vezes, um simples ajuste nos pés da máquina já faz um milagre. E chegamos ao momento da decisão. Com tudo isso que a gente viu, fica claro que a escolha entre esses dois modelos excelentes depende muito das prioridades de cada um, da rotina de lavagem de cada casa. Se a prioridade número 1 for o silêncio absoluto, principalmente na hora de centrifugar, a LG VC4 geralmente leva uma pequena vantagem. O design do motor dela, com menos peças, é um diferencial e tanto para quem é muito sensível a vibrações e também busca o máximo de durabilidade. Agora, por outro lado, para quem valoriza mais as funcionalidades, a tecnologia de limpeza com bolhas, que é incrível, e uma variedade maior de ciclos, aí a Samsung EcoBubble é uma escolha fantástica. É o modelo ideal para quem quer mais controle, recursos inteligentes e aquela eficiência de lavagem mesmo em temperaturas baixas. No final das contas, a escolha se resume a essa pergunta: o que é mais valioso na rotina de lavanderia?
o silêncio quase total de uma máquina com uma mecânica super robusta ou a conveniência e a eficiência de uma lavadora cheia de tecnologia e funções extras? A resposta para essa pergunta é o que vai definir qual desses dois titãs se encaixa melhor em cada casa.